Olá pessoal, tudo bem? Vou vir aqui fazendo um vídeo para colocar no YouTube, para não deixar os vídeos parados. E fazer uma reflexão de como é essa vida, tanto urbana como rural, no campo. Na verdade, é uma tentativa de retornar a uma vida no campo, em família, em comunidade e outros aspectos. Por exemplo, eu aqui estou na árvore gameleira aqui e já a segunda vez que eu estou tentando capinar ela toda aqui ao redor. E pessoal, é muito trabalho, deixa as mãos calejadas por conta da enxada. São trabalhos duros. Na verdade, eu acho que quem vive assim no campo mesmo não precisa muito de academia. E se precisa, precisa pouco. Hoje a gente colocou aqui o capim que foi tirado. A gente fez uma fogueira aqui. E meio tudo era fazer na verdade, um adubo orgânico. Ou então uma compostagem. Mas aqui dá para fazer aqui ainda. Chegou um cachorro. Aí pronto. Aí o que acontece? Dá para fazer ainda um adubo. Tem esterco de gado ainda de um curral aqui pequeno, um curral simples. E o que eu venho observando ao longo do tempo é que essa vida existe uma passagem que a gente fala, talvez fala assim, algumas pessoas: tudo se desfaz. E realmente acontece isso, porque aqui, por exemplo, um exemplo aqui, estava tudo cheio de capim, de mato. É depois capina, depois toca fogo, depois vira cinza. Mas assim, vendo por outro aspecto, a gente pode observar que com a cinza pode fazer adubo, uma espécie de fosfito. E a vida é assim, aqui é mais ou menos uma espécie de diário do campo que eu estou fazendo assim. Espero que sempre tenha algo a incrementar ou ajudar ou a somar. É isso aí, pessoal. Estou aqui numa árvore, finalzinho de tarde, com o pôr do sol. Hoje eu acho que é lua cheia. Aqui na fogueira. Tá quase limpo aqui. É isso aí. Qualquer coisa depois a gente faço mais vídeos. Valeu, pessoal. Obrigado.